Maria! Ô, Maria! Cadê o homem? Já passou? Nem disse, ainda tô aqui esperando essa criatura ainda. A demora da gota. E por que tá tão arrumado assim? Me diz por que tá tão arrumado assim. Que arrumado que eu tô, Marinho? Como é que tu tá presepada? Precisa, não, precisa, hein? Usar esses negócios pra. Ó, Marinho, tu não começa a tua presepada, não. Não tô arrumado. Bora, tira, tira, aqui. Tira. Bora. Dá. Bota aqui, ó. Bora. Vambora, ligeiro. Oxi. Ah, e essa roupa é nova, é? Que nova que essa roupa é, Marinho? Essa roupa eu comprei já tem do ano passado. Não vou te dizer nada, não. Vou te dizer nada. Me senta aqui, quero falar contigo. Amanhã eu tenho que ir na rua. Pra quê? Resolver o meu negócio lá do meu benefício. Quem é benefício? Quem é isso? O meu auxílio, Almerino, que eu tenho que pegar. Eu não vai, minha mulher não vai pra canto nenhum, não. Agora foi que deu. Não vou pra canto nenhum. Eu não posso nem pegar meu benefício que tu quer se meter na minha vida. Eu não sei que casamento é esse. Eu quero saber quem é benefício. Eu quero saber quem é benefício que tá tomando rédea com minha mulher. Deixa de ser besta, homem. Meu benefício é meu auxílio, homem. Que eu quero pegar na rua. Eu vou saber quem é auxílio, rapaz. Um bom, me explica agora o que é auxílio. Auxílio é um negócio que Danda falou. Que eu me cadastrei lá pra pegar na rua do governo, homem. Pra me pegar meu negócio que eu preciso de um dinheiro. Já lhe falei que eu não quero você na rua. Já lhe falei que eu não quero você na rua. E se eu só resolver isso na rua, eu vou resolver daqui como? Então não precisa resolver. Eu não preciso resolver e tu não me dá deixa nada. Deixa lá, se auxílio quiser, me dá um feijão, arroz. Eu um absorvente que eu te peço, tu não tem como comprar. Eu tô aí essa semana toda sangrando igual um boi. Tu nem pra mim, tu olha. O que é que tu faz? Se auxílio tu sobe negar, em cima de mim aqui. De manhã e quer sair no outro dia de madrugada. Desse jeito não dá, meu irmão. Eu vou ter que ir na rua resolver, eu vou ter que ir sim pegar meu auxílio. Eu vou pegar auxílio. Volta aqui, Maria. Eu vou pegar volta meu aqui. Auxílio sim. Volta aqui. Volta aqui. Passa aqui. Você vai me dizer quem é esse auxílio. Ah, que vai. Tá me dizer que eu tô dizendo pra tu que foi Danda que me cadastrou nesse negócio pra me pegar esse auxílio? Se auxílio quiser, ele vem cá na roça. Se ele quiser, ele vem cá. Como que vai vir? Como que vai vir, Amarindo? Como que vai vir se só resolve lá? Pena, né? Ele vem cá. Ele vem. Ele não quer resolver, eu tão perto de tu, ele vem que ele resolve. Pô, essa semana eu vou chamar a Danda aqui pra conversar contigo e ela vai te explicar direitinho e te falar do meu auxílio. Eu não vou ficar sem pegar o meu auxílio, não, Amarindo. Vai. Viu? E na rua você não vai, que minha mulher minha não anda na rua. É uma labuta, é uma vida que eu passo aqui nessa roça com esse homem e minha família achando que eu tô bem. Eu tô bem com coisa nenhuma, viu? E tu fica aí esperando o homem da cajá que eu vou pra casa cuidar do café. E troca essa roupa, ó. Eu sei lá quem é auxílio, rapaz. Vou deixar auxílio nenhum se envolver com minha mulher, rapaz. Se ele quiser, ele vem cá. Ele vem cá e bora ver quem é macho mesmo. Tá bom, velho, tá bom. Tá bom, tu decide o que tu quiser. Ih, cala a boca, ó. Vou deixar. Eu vou deixar. Deixa ele vir. Deixa. Deixa ele vir. Ô, Maria. Traz meu café, rapaz. O homem da casa já passou? Já. E eu hoje? Vou pegar aqui um cafezinho pra tu. Vamos. E aí, quanto é que deu a cajá? Deu pouco demais, R$100. Outra coisa que eu ia te contar, viu, Amarindo? Eu tô achando que esse homem tá pagando pouco demais, olha essa. Eu também tava ficando vazio esse com dinheiro ele. Dessa semana eu nem pagava os dois talões de luz. Eu tenho isso pra te dizer. Tem gente pagando mais aí, ele olha, tá com merreca pra mim. Falar pelo cotovelo, ó. Beto tá revoltado também pelo preço da cajá. E aí, homem, tu decidiu o quê? Ah, mãe, eu vou conseguir ir na rua fazer o melhor do meu auxílio? Não. Eu preciso, Amarindo, pegar esse auxílio. Já lhe falei e repito. Não. Pois eu vou pegar meu auxílio. Não vai. Vou. Eu não vou, vai. Vou pegar meu auxílio sim. Tu tá vou pegar meu auxílio. Eu vou, meu. Tu tá teimando comigo? Oxi, eu vou pegar tá meu auxílio. Eu vou ficar comigo, sem meu auxílio pra tu quê? Tá que, tu tá teimando comigo, tu tá teimando, não. Tu tá dizendo que eu vou pegar tu meu auxílio. Tu tá teimando comigo, Maria? Tu tá teimando comigo, Maria? Tu tá teimando, Maria? Tu tá teimando, não. Aí, ó. Tu fica com tua teimosia aí, ó. O que acontece aí, ó. Bora, levanta. Levanta. Tu fica até com a tua teimosia. Olha que dá aí, ó. Olha que daí, eu quero levanta. Pegar meu auxílio, tu não quer deixar eu pegar. Não vai. E quando eu tiver reto, eu vou separar de tu, vou morar na rua. Bora, levanta aí. Me levanta aqui, vai.